muito feliz de voltar pra casa. É o mais importante. E a emoção? É grande. A gente tava desesperado pra voltar pra casa, porque o pai não conhece a neném ainda. Estávamos em Arroio do Meio, tentando chegar no hospital. A hora que baixou a água, a gente foi pro hospital. Viemos de helicóptero pra cá. O desespero depois era pra voltar, porque o pai não veio. E agora vamos voltar. Quantos dias fora? 2 dias. Sexta. Sexta à tarde. Eternamente grávida. Muito emocionada ainda a Vanessa, mas o Thomas, a Vanessa e os demais familiares estão bem em terra. E o menino, muito animado, sorridente e uma fofura. Melhor impossível. Chegada do bebê Thomas, 4 meses, resgatado em Colinas, na manhã deste sábado. Está no colo dos socorristas do SAMU. O bebê passa bem. Está chegando agora aqui no Parque do Imigrante para receber os primeiros cuidados. Parte do corrimão embaixo do viaduto da BR-386, entre o bairro São Cristóvão e o Americano em Lajeado, no sentido centro-bairro, desabou na manhã desta quarta-feira. Inclusive, há risco de mais uma parte desta estrutura cair. Contudo, o local foi sinalizado pelo Departamento Municipal de Trânsito e é preciso que os pedestres não utilizem mais a calçada de passeio. Nós, a diretoria, abrimos as portas do estádio, fazendo esse pedido de doação para trazer para o pessoal aqui do Rio Grande, que estão necessitando muito. E toda a comunidade lá, a região, abraçaram a causa e a gente esperava 2, 3 caminhão e deu 8, tem mais 2, 3 lá. Tá. E tem mais lá, pai, tem mais. Montamos toda essa logística para que, de fato, chegasse até os municípios afetados essas doações. Escolhemos 3 localidades onde está sendo escoltado pela Polícia Civil Criciúma, como a Polícia Federal, para que realmente ela chegue ao destino sem ter qualquer tipo de intervenção no trajeto dessas doações.